Salve nações do Celeste, eu sou o David Reis, esse é o blog Vai Cruzeiro. Essa semana atrás tomou duas barrigadas, foi bicampeão em tomar na bicuda, né? Praticamente tentou o Thiago Neves, não deu certo. Agora tentou o Maurício, também não deu certo. Tentando o Paulo, também zagueiro do Cruzeiro, o Cruzeiro também deu mole. Deixou faltar 3 meses praticamente do contrato dele para correr atrás da renovação, mas tomou taca nos três, né? Tricampeão de tomar traulitada. É Thiago Neves, Maurício e Aneca juntos, só se for, velho. Mas novamente a tentativa de trazer um cara do Cruzeiro para o Atlético, não sei por que esse fanatismo todo, mas o Maurício, o staff dele, recebeu a proposta, mesma situação do Rafael, né? Recebeu a proposta, salário atrasado, mas o Maurício mostrou dignidade, falou que não iria. Poderia ter entrado na justiça do Cruzeiro, é muito questionado pela torcida, mas resolveu mostrar que tem caráter e ficou. Só a questão do zagueiro Paulo, né? O Paulo, a diretoria, o Cruzeiro deu mole, quem estava no departamento de futebol deu mole desde o começo do ano, um zagueiro de muito potencial, bola aérea forte dele, tem boa saída de bola, falta só 3 meses pro contrato, o Cruzeiro fez uma reunião, ele já vai compor o banco do próximo jogo do Ney Franco sábado, provavelmente na reunião foi relatado que ele queria mais minutagem, tá? Mais meninho, tem mais oportunidade. O Cruzeiro encaminhou sua renovação, será muito importante, foi sondado pelo Atlético, Corinthians, Flamengo, é um cara de muito futuro, né? Então a questão do Cássio, o Cássio não vai pro jogo, mas o Daniel Guedes vai pro banco, vai para fazer as duas laterais, o Cruzeiro precisa de laterais, né? Então vamos torcer pro Cássio, eles não ter nenhum problema nessa evolução dele, que volte o mais rápido possível. O Cruzeiro também sondou a lateral Russo da Chapecoense, é um cara muito bom, tem uma história boa no futebol, o Cruzeiro tá sondando para ver se pode. Questão de valores, de empréstimo, laterais são um calcanhar de Aquiles no elenco do Cruzeiro. O Cruzeiro está nessa busca de lateral, talvez Edson Rocha seja um cara importante, inclusive no próximo jogo sábado. Se ele vai tentar o Arthur Kaique ou o Ayrton Cruz, pode ser um novo também, um falso novo com mais movimentação. O Arthur Kaique já fez a Chapecoense, já fez no Bahia. Ou se ele vai de Thiago, que é um normalzinho que acontece. O Thiago não vem tão bem, o Marcelo Moreno também não, às vezes uma coisa diferente para quebrar uma marcação seja interessante. Sobre a questão do Renato Kaiser, o Renato Kaiser recebeu o Cruzeiro, recebeu uma proposta por ele, a gente ficou atrapalhado na semana passada, o valor da proposta é 3,5 milhões à vista, mais 600 ou 300 mil depois que for levado a CBF o registro e o restante parcelado. Ele não faz parte do elenco do Cruzeiro, o contrato dele está perto de vencer, o Cruzeiro estava tentando ver se renovava, mas é um cara que não vai ser aproveitado, é uma grana boa para o Cruzeiro. O Atlético Goianiense não é... abdicou da causa que tinha no contrato, que se recebesse uma proposta de venda, ele poderia cobrir e contratar ele. O Atlético Goianiense não fez isso. O Cruzeiro assinou a CBF e hoje o Atlético Goianiense liberou uma notificação que o Renato Kaiser assinou, falando que ele ainda não aceitou a proposta. Não entendi muito bem isso, porque eu acho muito difícil o Renato Kaiser deixar o Atlético Paranaense do Atlético Goianiense. O Atlético Paranaense vai lutar por coisa melhor do Atlético Goianiense. Normalmente o Atlético Goianiense vem e volta para a Série B. Então eu acho que o mais provável é o Renato Kaiser ir. O Cruzeiro só tem 70% dos direitos dele, 30% são do Vasco. Mas uma grana boa que vai entrar nos cofres do Cruzeiro, se for efetuada a venda, já pode ajudar bastante. A questão do Adilson Batista. Adilson Batista levou o Cruzeiro na justiça, jurava amor eterno, não durou tanto, levou o time na justiça, cobrando mais de 1.300.000 reais. A rotação para o Cruzeiro conseguiu acordo foi conciliar do Abel Braga, mais 160 mil né, de acordo. E o Rogério Ceni, muita gente reclamou que ele explanou na televisão, que não recebeu nada do Cruzeiro, mas explanou e levou na justiça. Adilson Batista jura amor e ternura e levou na justiça. Então isso é muito relativo. O Rogério realmente não recebeu nenhum centavo. Foi um cara que estava tentando implementar alguma coisa diferente. E os caras quebraram o cara. Aí você vê o Sassá e ser disciplinado onde está. Olha o que o Thiago Neves está fazendo com o Grêmio, com o geral. Olha o Edilson, geral. Então você vê que o cara foi fudido pelo elenco e o Cruzeiro não tinha pulso. Né? Que querendo ou não, mostrou né, respeito pela instituição, ofereceu ficar sem receber até o final do campeonato para poder tirar o time da Série B, a direção não quis, e mesmo assim o cara ainda não levou na justiça, e o cara que jura a mão levou, então é um cara que merece pelo menos respeito. Sobre a questão do Dudu, né, o Dudu passou aqui, ele era um dos auxiliares do Mano Menezes, é um cara muito bom, né, sempre foi muito amigo, show na toca, acabou falecendo, ele teve uma complicação do AVC, e antes do Mano acertar com o Bahia, o Mano estava esperando a situação dele dar uma melhorada, infelizmente, né, ele acabou falecendo. Dá um passo para a família aí, mas é um cara que sempre foi um bom profissional. Então é um momento difícil, mas passo para a família, que é um momento muito delicado, mas querendo ou não, todo mundo vai passar por isso no dia e a gente está só de passagem. Sobre a questão do Rafael Sobres, inclusive tinha feito um acordo com o Rafael Sobres, mas não pagou. A ação do Rafael Sobres também é mais uma contra o Cruzeiro, mais de 1.300.000 reais. Vamos ver
como vai se vamos ver como vai se desdobrar a situação, se aceita o parcelamento, como que o Cruzeiro vai conseguir resolver essa situação, porque o Cruzeiro já tinha negociado essa situação com a antiga diretoria, mas também não pagou nada, né? Mas pelo menos já foi um sobe de um cara que saiu pela porta da frente. Então o cara que tem respeito da torcida, acho que não vai embargar muito, talvez um parcelamento seja a melhor saída, né? Essa situação precária que o Cruzeiro se encontra. Sobre a questão da notícia que o Serginho Alterosa, um dos caras que cagaram no Cruzeiro, tentou suicídio, é fake news, né? Os caras colocou até o perfil tipo do Samuel Venâncio de Itatiaia, mas era fake, os caras falaram que estava em estado gravíssimo, nada disso, tá bem, vai até concorrer a deputado ou vereador, quer dinheiro, quer suicídio não. O contrato novo do Paulo vai ser de 3 anos, esse zagueiraço, acho que vai dar muitos frutos ao Cruzeiro. Sobre o interesse do Bahia no Ariel Cabral e no Manuel, exame para ser verídico, dá de graça, paga até o Uber, né, se for necessário. E sobre a questão da live do presidente, ele bateu na tecla novamente da questão do Profut, do financiamento esportivo, que o Cruzeiro necessita. O Cruzeiro vai lutar até as últimas instâncias para voltar para o Profut. Se não der, o Cruzeiro vai tentar fazer o parcelamento possível que a lei permite das dívidas do Cruzeiro, mas o Cruzeiro está entrando naquela questão de que essa situação é gravíssima, muita gente já mais quebrou uma fijovela, é extremamente grave. O Cruzeiro teve um assalto à mão armada, então vai demorar a recuperar. O Cruzeiro tem vários processos, jogou ativos trabalhistas muitos para o ano que vem, né? Vários contratos, ano que vem também vai ter várias pancadas, então é necessário o Cruzeiro subir e ter um nível. Sobre a questão do Marquinhos Gabriel, ele vai ser avaliado pelo Ney Franco para ver quando estará disponível para ser levado junto com o restante do elenco. Né? Então a gente imaginou que talvez ele pudesse até ter uma vaga cativa, ter mais, já chegar jogando, ou já estar integrado, mas o Ney Franco vai avaliar, talvez já esteja no banco, ou no próximo partido esteja no banco para reforçar o meio de campo do Cruzeiro, que é muito carente. Esse é o vídeo de hoje, curta, se inscreva, compartilhe, joga lá nos grupos WhatsApp, Telegram, Facebook, X-Vídeo, que der, joga lá, se inscreva no canal também, clique no botão de curtir, e valeu!